the lion. Hello, lion. Hello, lion. Help me today to show our face. Oh, face, face, face. We have two ears. Ears. Repeat. Ears. Ears. We have one nose. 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 We have our mouth. One mouth. Mouth. The lion mouth. Very good, lion. Let's repeat. Ears. Ears. Nose. Mouth. Oh, touch it with your hand. Ears. Ears. Nose and mouth. Very good. Congratulations. Thank you. Papai e mamãe, olha só a tarefinha de hoje. Página 58. Cut and paste. A tarefa sugere que você corte olhos, nariz e boca para montar a face do garoto. Quem não quiser cortar e colar, pode desenhar. Ok? Enquanto faz a tarefa com o filhinho, lembra em inglês. Ears, nose and mouth. Conto muito com a colaboração de vocês. Goodbye!